bom? Meu nome é Anuska Pilota, faço parte da equipe do Feminíssima e a pedido da Carmen eu vim trazer uma ótima novidade para vocês aqui no Laboratório da Luz. Eu tô aqui com a Patrícia Barros, dona do Laboratório da Luz, e ela quer contar uma coisa para nós. Tudo bom, Anuska? Tudo ótimo. Mais uma vez. Bom, gente, nós estamos aqui para dar uma notícia boa, é rápida, mas só para avisar que nós estamos fazendo na próxima semana, nos dias 7 e 8 de abril, mais um bazar. O nosso bazar de novembro teve um sucesso absoluto e nós vamos repetir agora no próximo final de semana. Então, fiquem de olho, eu, Alessio, Cláudia, Natália, que é a nossa nova colaboradora, arquiteta e luminotécnica, a Bina, que é outra sócia do Laboratório da Luz. Vamos estar aqui à disposição de vocês. Acompanhem durante toda essa semana nas redes sociais, no Facebook do Laboratório da Luz, no Instagram. Nós vamos já postar várias das peças que estarão à disposição, com descontos que vão de 20% a 70%. E uma coisa super importante, a gente muitas vezes acha que um bazar ou um brechó são de peças muito antigas. Eu queria dizer para vocês que as nossas peças que vão estar com desconto são super atuais, peças lindas, que nós temos às vezes duas, três peças, e agora, início de março, abril, há toda uma renovação de fábricas e de importações, e é por isso que a gente duas vezes por ano faz essa queima de estoque, que é justo para ter lugar para expor coisas novas também. Então, não deixe, se você está reformando, se você está, enfim, quer dar uma repaginada na sua casa, não deixe de vir dar uma olhada no nosso bazar na próxima semana. Tá? É sexta-feira durante todo o dia e sábado até às 14 horas, no dia 8. Tá? A gente vai esperar vocês. Aí eu quero falar uma coisa que a Paty não conta, que uma parte da verba ela direciona para uma entidade que cuida de crianças abandonadas, que é a Só Bebê. E a gente, boa parte do que a gente vende com esse bazar, a gente destina a compra de alimentos para essa entidade. Uhum. Então, para quem não conhece a loja, agora a gente vai deixar com vocês umas imagens. Esperamos vocês aqui. Obrigada. Obrigada, gente. Vamos esperar por vocês.